Salve, salve, rapaziada. Eu sou o Gé Guarino, canal Amit Palmeiras, e essas são as notícias do Palmeiras. Porém, antes, curta e compartilhe para ajudar nosso canal. Ontem, com muita tristeza e pesar, recebemos a notícia do falecimento do professor Valdir Joaquim de Moraes, conhecido popularmente no Palmeiras como Seu Valdir. Seu Valdir tinha 88 anos, já vinha com algumas complicações de saúde e veio a falecer em Porto Alegre. Seu Valdir, que chegou a 420 jogos com a camisa do Palmeiras, só perdendo para o Marcos e para o Leão, e teve três campeonatos paulistas, duas Taça Brasil, um Gomes e Pedrosa, esses três que viraram brasileiro também, e um Rio-São Paulo. Uma carreira brilhante, e ele foi o precursor da profissão de preparador de goleiro. Nunca tinha existido isso aí no futebol. E o professor Valdir Joaquim foi o primeiro, um mestre, conhecido por todos, é querido por todos os clubes. Então, eu acredito que hoje o Palmeiras deverá fazer alguma homenagem para ele no jogo da Copinha. E descanse em paz, seu Valdir. Mudando um pouco de assunto, hoje o Palmeiras enfrenta o Sertãozinho pela fase de mata-mata da Copa São Paulo. Esperamos que o Palmeiras também possa fazer uma grande apresentação e que passe de fase, né? Que é o que nós gostaríamos, e que possamos também revelar mais alguns jogadores, porque já subiram 9, mas que possam subir mais jogadores. Essa semana também, a Puma lançou a coleção 2020 de treino e viagem. São peças muito bacanas, são 30 itens, e ficou muito bonito, e já estão à venda em todas as lojas do Palmeiras, por sites, meu, muito bacana, agasalhos, camisas, calças, bermudas, shorts, polo, enfim, uma linha muito bonita. E as camisas de jogo devem ser lançadas entre abril e agosto. Ainda não foi definido exatamente quando será lançada essa linha de camisas. E para finalizar hoje o nosso Notícias do Palmeiras, eu vou deixar uma fala do nosso mestre Vanderlei Luxemburgo antes de ir para Flórida. Uma coisa muito bacana, tá bom? Fiquem com Deus, eu sou Gé Guarino e essas são as notícias do Palmeiras. É só nós juntarmos isso aí e tornarmos isso aqui uma coisa muito forte, que eu falo que sempre que é muito importante. O eu é egoísta. O eu é para você mostrar a tua capacidade, para você o que é que você é profissional. O nós não é egoísta. O nós somos nós em busca de um objetivo. Então, isso vai ser a tônica do Palmeiras. Nós vamos em busca da conquista. Mas nós não é só os jogadores ou comissão técnica. Nós é você, torcedor, que está lá, que é o centroavante da equipe. Se você não se juntar a nós, fica difícil, porque você é parte integrante desse nós aqui. Você é principal jogador que entra em campo. Sem você estar do nosso lado, fica mais difícil. Agora, você do nosso lado, a gente querendo aqui com a vontade que nós estamos para ganhar, se juntarmos essas forças, dificilmente vão ganhar da gente, principalmente aqui na nossa casa. E na nossa casa ninguém entra lá e rouba uma cerveja para tomar. Na nossa casa mandamos nós. Grande abraço. Eu vou...